Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Ariel, este não é o canal Pop Nerd. E seguinte, vamos a mais fatos aqui sobre dublagens. Já falamos sobre Hunter x Hunter mais cedo e agora chegou a vez do tão aguardado Naruto Shippuden, né? Assim como Hunter x Hunter, a página anime dublada do Brasil, disse que a tão aguardada continuação de Naruto Shippuden deve chegar em breve na Netflix. Porém, não foi somente esse indício de dublagem de Naruto Shippuden que tivemos no dia de ontem, dia 28 de dezembro. Através do ANMTV, a notícia também saiu. Naruto Shippuden, restante da dublagem, pode estrear na Netflix. A Netflix postou em suas redes sociais, nessa terça-feira, dia 28, um vídeo com os principais momentos de 2021 da plataforma, com algumas novidades de 2022. Entre elas, uma menção à dublagem de Naruto Shippuden. Tal atitude pode ser somente uma brincadeira, devido à grande quantidade de pedidos pela continuação da dublagem do anime através de uma hashtag, mas também um indício de que novos episódios podem chegar ao streaming, que ainda possui os direitos de exibição no anime pela Viz Media por tempo desconhecido, né? Então aqui o tweet da Netflix. Eu amei tanto estar com vocês em 2021 que fiz até uma vinheta de fim de ano com a minha consagrada Maísa. A Maísa, mano. Logo a Maísa. Né? Maísa que por muito tempo apresentou o Bom Dia e Companhia que passava o Naruto. Que em 2022 a gente possa curtir a vida também fora do sofá. Feliz tudo um novo. Ninguém aguenta mais 2021. Tudo, tudo, E aí? tudo, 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 desejo levas feliz, bem cheio de amor, saúde, Netflix. Agora nesses tem fico. E sem meu Lucifer, meu Deus, eu tô perdido. Procuro amor numa cidade invisível. No pão ladrão, roubou meu coração. Vamos ver. Até Tobias, tudo, tudo, mas caiu de Por aqui, vez. ó. Acho que vou tentar entrar em round 6. Eu tô na pista, dou aula sobre tudo. E se der Ó. mole até do E se Naruto. demora até dublar Naruto. Pô, mano. Isso aqui não é mais, tipo, uma zoeirinha. Aqui ela tá praticamente falando que ela vai dublar Naruto. Né? Porra, eu acho vacilo brincar, tipo, com essas palavras, sabe? Tipo, e se der mole até dublar Naruto. Ó, posso dublar Naruto. Ó, diversos indícios indicam o retorno dessa dublagem, como a adição de sinopses em português no catálogo da Netflix e em outros países. Eu já trouxe aqui no canal, cardzinho tá aí em cima. Vou dar uma olhada aqui no convite com vocês logo depois também. Além da estreia da dublagem dos filmes em português no grupo Macias, restando apenas a dublagem de Naruto Hou to Ninja. Naruto está disponível na Netflix, Crunchyroll e Funimation com opção de dublagem em português e áudio original com legendas só até o episódio 113. É bom lembrar, vamos dar uma olhada aqui no canal, né? Onde eu trouxe a sinopse. E agora que eu não lembro qual é o vídeo que. Ah, aqui, ó. Aqui, ó. Inception brabo aqui, mas só para não me dar o trabalho de ter que abrir o VPN de novo, ó. A temporada 11 tá com as sinopses em português, ó. Pronto para usar melhores técnicas de combate. Por que que isso estaria em português? Por que que isso estaria em português? Né? Então, gente. Acho que os fãs de Naruto. Mano, ó. São muitos indícios. É a página anime dublado do Brasil trazendo. Eles são confiáveis. Eles têm contatos lá dentro. O ANMTV já se arriscando também. A Netflix falando aí que se demora é tudo banado. Que história é essa, Netflix? Que história é essa? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Ó, se demora é até dublado. Então, vamos ver de novo aqui. E se demole até dobrou Naruto. O Onde ele mundo se todo meteu? tá ligado no derrota. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Like, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificação. Feliz ano novo aí, pessoal. Deve ter mais vídeos aí no decorrer do dia hoje para falar sobre Mirai Nikki e Soul Eater dublados. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu!